Enquanto a direção do Esporte Clube Vitória não se define em relação ao novo treinador, Wesley Carvalho vai fazendo seu trabalho. Hoje, sexta-feira, a gente está aqui desde manhã cedinho. Ele já está preparando a sua equipe que vai enfrentar o Botafogo neste sábado, 16h30, pela quarta rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. O Wesley, aos poucos, vai modificando o time, vai fazendo aquilo que todo mundo esperava, né? Inclusive os torcedores, a gente da imprensa e ele próprio, ainda como auxiliar técnico, já pensava em fazer essas mudanças. E deve enfrentar o Botafogo, repito, amanhã, 16h30, vencendo, entrar definitivamente no G4 pela primeira vez neste ano de 2015. Vitória precisa se manter sempre aí na faixa dos 70% de aproveitamento para que, chegando lá no final da 38ª rodada, a gente esteja comemorando o retorno à Série A do Campeonato Brasileiro em 2016. O sol tá forte, você tá vendo na minha cara aqui, apertando o olho, porque o sol abriu, tá forte. Isso é bom para que o Wesley consiga fazer um bom treinamento e a viagem é logo depois do almoço para o Rio de Janeiro. Situação política do Vitória. Ontem, aí, precisou, para divulgar uma lista de sócios, precisa de uma liminar da justiça notificando Vitória, dando 24 horas ao Esporte Clube Vitória para divulgar a relação daqueles que são sócios, adimplentes e que têm condições de estar aqui na Assembleia Geral quando vão começar a debater a reforma do Estatuto e, consequentemente, a eleição direta em 2016. Muita coisa está acontecendo. Augusto Vasconcelos, presidente do Sindicato dos Bancários, advogado, inclusive professor de Direito, já está aí também com a frente 1899, 1899, o ano de fundação do Vitória, e conseguindo muitas adesões em Facebook, do cara bem articulado, está falando bem, não está pregando o caos do Vitória, pelo contrário, está pregando sim uma união, uma melhora. Melhora em termos administrativos, de mais agilidade, modernidade e eficiência no futebol do Vitória, que desde 2014 que a gente não comemora nada. Esse ano a base tem dado muitos frutos, campeão baiano, campeão brasileiro do Sub-15, da Copa do Brasil Sub-17, mas o elenco profissional a gente espera que também eles acertem, porque apesar de não concordar com muita coisa, inclusive a própria eleição, vocês todos sabem minha opinião, por mim era o professor Ivan de Almeida que seria eleito presidente do Vitória, não Raimundo Viana, mas de qualquer forma a gente está aí, a eleição foi feita dentro da legalidade, dentro do estatuto, e a gente tem que respeitar e torcer para que eles acertem, né? Se o Anderson Barros acerte novas contratações, que o próprio Esporte Clube Vitória entre na linha, entre nos eixos, dentro de campo. E eu acredito muito no trabalho de Wesley Carvalho. Não sei para que ainda ficar procurando outro treinador. Apesar do site dizer uma coisa e o presidente dizer outra, a gente continua aguardando para ver o que acontece na Vitória. Amanhã, logo depois do jogo, mais um novo programa Sempre Vitória para você, com resultados, melhores momentos, enfim, tudo que aconteceu de Vitória e Botafogo. Não adianta não. E eu faço aqui, a paixão pelo Vitória continua e você, torcedor, não pode abandonar. Aliás, você tem que fazer logo se associar para ter direito em 2016 a votar e escolher o próximo presidente do Esporte Clube Vitória. Grande abraço, galera. Até o próximo programa.